oficial da quarta fatia. Nesse recinto prestigiando este evento. E ao seu lado está o prefeito Telmo de Almeida Cruz, o deputado Luiz Máximo, o ex-prefeito Robson Marinho, o deputado federal Roberto Cardoso Alves, o vice-prefeito Demésio Rodrigues Mota, o prefeito de Santa Rosa Antônio Luiz de Souza, o presidente da Câmara Municipal de São José dos Campos, Antônio Faria, vereador de Jacareí, Edson Aníbal de Aquino Guedes, Gildo Francisco dos Santos, Davi Monteiro Lino, Pedro de Oliveira Leite, Tereza Porto Marques, Antônio Raad, o vice-governador Roberto Cerca, está aqui para fazer a abertura oficial deste que é um dos maiores eventos de todo o território nacional. É o quarto ano de grande sucesso da Feira Agropecuária Industrial de Jacareí, conhecida como FAPIJA, que começou e iniciou em 1983, na administração Telmo de Almeida Cruz, com grande apoio e com grande incentivo. Esta feira é hoje um dos maiores eventos do gênero organizado em todo o território nacional. E trazendo as suas palavras para esta solenidade de abertura oficial da FAPIJA, aquele que foi o maior incentivador desse evento, o prefeito Telmo de Almeida Cruz. Senhor vice-governador Orestes Suécia, senhor deputado federal Roberto Cardoso Alves, senhor deputado estadual Luiz Máximo, senhores prefeitos, companheiros prefeitos, meus amigos vereadores, senhor Irajá da Mata Melo, senhoras e senhores, ao inaugurarmos a quarta FAPIJA, nós queremos congratulá-los com o senhor Irajá e a comissão organizadora de um evento. Eu quero fazer um agradecimento ao corpo docente de sede dessa escola, cujos elementos, na sua maioria, souberam compreender a grandeza desse evento. Um dos meus agradecimentos especiais ao nosso deputado Luiz Márcio, que foi o porta-voz de todas as nossas reivindicações, desde a primeira até a presente feira. E quero que o senhor vice-governador aqui presente seja o porta-voz dos nossos agradecimentos, junto ao governador Franco Montoro, e especialmente a Secretaria de Agricultura e
de Educação do Estado, que tanto colaborou para o brilhantismo dessa festa. É a segunda vez que Orestes e Suécia comparece nessa feira nossa. E nós fazemos votos que no próximo ano, Orestes e Suécia também esteja aqui como o governador do Estado de São Paulo. Em nome da comissão organizadora, agradecemos a presença das autoridades presentes, palavras do deputado que é filho da terra, que tem trabalhado muito pela organização desta feira, ao lado de Telmo de Almeida Cruz. É um dos idealizadores e um grande batalhador pela realização desta feira. Nesse momento, ouviremos o deputado Luiz Máximo. Prefeito Telmo de Almeida Cruz, meu caríssimo amigo, vice-governador e futuro governador do Estado dessa Suécia, deputado federal Roberto Cardoso Alves, meu amigo, ex-prefeito São José dos Campos, deputado Robson Marinho, senhor Arijada Mata Mello, presidente da Comissão Organizadora da Capija, senhores vereadores, senhores prefeitos, meus senhores, minhas senhoras. A inauguração de uma feira como esta não é apenas, como alguns possam parecer, uma oportunidade para a exibição de produtos, mercadorias e realização de negócios. Uma feira desse tipo é também a oportunidade para que as categorias sociais de produção, de uma forma harmônica e solidária, reafirmem os seus mútuos vínculos de fraternidade e, ao mesmo tempo, a reafirmação de sua fé nos destinos do país. Essa feira, com apenas 4 anos de existência, merecendo de novo a confiança de seus organizadores e com o apoio sempre decidido, claro, objetivo e competente desse extraordinário prefeito, que é um exemplo do Estado de São Paulo, Dr. Telmo de Almeida Cruz. Meus amigos, eu gostaria de saudar o nosso prefeito Telmo de Almeida Cruz, saudando em nome dele o povo de Jacareí, que tem nesta feira um motivo de justo orgulho, porque representa o esforço que essa população realiza em favor do nosso Estado e em favor do nosso país. Eu quero saudar o nosso companheiro, nosso líder na Assembleia, nosso secretário de Estado, um político que tem orgulhado sobremaneira a sua cidade, que é o ilustre deputado Luiz Máximo. Nós temos conosco que o Brasil deve ser um regime de oportunidades para os brasileiros. Em nenhum momento sou político que tem dado à vida pública uma contribuição desde vereador, deputado estadual, prefeito de Campinas, senador da República e vice-governador, jamais fiz restrições aos investimentos estrangeiros, trazem tecnologia e nos ajudam. Nesta sua luta, nesta sua banha, com a colaboração da Câmara de Vereadores, com a colaboração do Luiz Máximo, que é um grande companheiro, um grande deputado, que honra também o nosso partido e honra a sua região lá na Assembleia Legislativa de São Paulo. De parabéns a este povo por mais esta realização. E a certeza de que nós estaremos unidos nesta luta. Eu, de mim, deixo uma reivindicação. Eu reivindico para mim o privilégio de trabalhar por Jacareí no governo de São Paulo. Olha aqui, pode ir lá.
É do Mike Young. Thank you.
estado mais viatura da polícia. Além do distrito policial do bairro Temos de Almeida Cruz, o direito do... Quer dizer, quase do lado, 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 quase do lado
durante quanto tempo. Isso vai levando uma vantagem agora. A vai se liberar para o lado que eu quero recuperar. A vai se liberar do lado que eu quero recuperar. Eu quero agora as coisas aqui, porque foi um belo percurso de Gilmar.
Aí está Luiz Andere fazendo a sua apresentação, montando Álamo 2. Na participação de todos aqui no meio. Thank you.
Preservada a campeã,
escravação. Crise de Maria Flora, de Luiz Augusto Sacks, escrava de São Sebastião Afonso de Melo Filho. Eu tirei aqui, principalmente a campeã, pelo que eu justifiquei anteriormente, ela é superior ao primeiro prêmio, principalmente no Senhor Apumos, é o melhor povo que pôde. Eu encontrei aqui na pista de Minas. A ponta reservada campeã nos impressionou muito a sua ligação, seu pescoço, sua ligação, seu destaque de palheta. Uma ponta muito boa, tem uma garupa muito boa, dinâmica também, excepcionais. São três animais muito bons, três animais excepcionais. Mais uma vez, parabéns aos tratadores, criadores e proprietários desses animais. Pérola BR, Duquesa de Sanf. Na sua estrutura e na sua ligação cabeça-pescoço, pescoço-tronco, principalmente na sua estrutura e na sua garupa, perde para a segunda seus posteriores. A égua em segundo lugar, falta um pouco de estrutura, uma égua que apareceu um pouco longe do chão. Ela apresentou, eu mandei que marchasse umas duas vezes ou três, que ela estava achando um pouco áspera. É uma ponta que está dentro do que o padrão da raça exige. A ponta de terceiro prêmio, em andamento, foi a que mais nos agradou. Mas ela é inferior às duas primeiras, principalmente os seus posteriores. Tem uma linha superior muito boa, muito delicada, caminha muito bem. A ponta, primeira menção, se destacou muito sobre a outra ponta que não foi classificada.
jandaia da estância. Thank you.
que ele fez nos anteriores, e especialmente no anterior direito. Extrato de alma, Sebastião Afonso de Melo Filho. Vindo da cadeira da Gerson Paulo. Um trabalho também muito bom na sua cabeça, na sua linha superior. Bicho, um bom animal. Decisão final do grande campeão da raça e do reservado grande campeão da raça. Reservado grande campeão da raça, Hino JD, Gerson Alvarenga. E o grande campeão da raça, Extrato de Inhaúna, de Sebastião Afonso de Melo Filho. O Eduardo, campeão de raça, nas categorias inferiores, nas categorias mais novas. Agora, nos baixos, eu sempre adoto tirar o campeão onde vai pegar nas categorias já montadas, que são cavalos que eu já senti, são cavalos já provados dentro da pista. Eu não digo que nós tenhamos fechado animais mais bonitos, mais estruturados, mas animais novos, animais de grande futuro. Eu fiquei muito satisfeito com os animais parados aí, que são, eu acho que eu segui a linha de coerência desde o primeiro treino do Campeonato Mirim até o Campeonato Sena. São animais excepcionais e eu fico muito satisfeito de ter participado desse julgamento, dessa exposição. Campeão Porto Júnior, Damasco BR, Gerson José Vieira Teixeira, reservado campeão Porto Júnior, Dragão de Santos, Sebastião Afonso Melo. Categoria Potro, de 24 a 30 meses. Segundo prêmio, Armazã BR, Viviano Rocha. É, 16ª categoria, 30, 36 meses. Aí, primeiro prêmio, Nova Moda Central, Hernani Marcos Filho, Jacaré. Segundo prêmio, Chapéu de Santos, Renato Duprai, Fernando Zervini. Terceiro prêmio, JVB Diplomata, do Leonardo Caramuru. Eduardo, agora campeão Potro e reservado campeão Potro. Campeão Potro, Novo Hermosa Centauro, Hernani Marcos Filho. Reservado campeão Potro, Chapéu de Santos, Renato Duprai, Fernando Zervini. Campeão de marcha, Arlequim da Meia Lua, Alcinho. Primeiro lugar, Progênio de Pai, Abaíba Sultão, Sebastião Afonso Melo Filho. Segundo lugar, Progênio de Pai, a Passarinho. Já nossa Bela Cruz, Dr. Luiz Augusto Sá. Pra cá, pra cá.
vai. Mais uma vez agradecendo a todos. Se por acaso eu ocorrer alguém, ficou sem um troféu ou sem uma etiqueta certa, procura a gente pra gente acertar agora. Muito obrigado a todos vocês. Cadê o meu e do Paulinho? Cadê o meu e do Paulinho que eu não vocês observam a perfeição desta fêmea com relação à parte de arqueamento, parte de linha de dorso. Isso aqui é o que nós chamamos na prática de um animal bastante longínquo, um animal com um arqueamento de costelas perfeito. Observe desde a formação dos dois ilíacos com um isquio, formando essa amplitude de garupa, esta formação perfeita de culote, ou seja, em todo o seu conjunto de harmonia, o animal se destaca também com relação à parte de morfologia externa. Esta, nos detalhes de morfologia, ela peca um pouco na ponta da palheta, ela é um pouquinho descarnada na palheta, ela peca um pouco com relação à sua inserção, a parte de aprumo posterior, a parte de... É só isso, muito obrigado.